O mergulho no mundo artístico aconteceu na pandemia. Felipe já desenhava apenas por hobby desde a infância. Mas as perdas e o isolamento vividos nos últimos anos o levaram a buscar novos caminhos através do desenho. Eu acho que a arte tem muito disso, né? De você poder tirar algo que é valorado dentro de você para que outra pessoa dê valor, né? Para que outra pessoa aprecie também. Então, eu acho que dá para a gente tirar esse paralelo bastante legal, assim, de um ponto de vista bom da pandemia. Deu tão certo que agora ele se dedica exclusivamente às tintas, telas, cores e acaba de chegar de Veneza, na Itália, onde expôs uma série de trabalhos. Mês que vem vai ser a vez de levar as obras para Florença, também na Itália. Minhas obras já estão lá, elas vão para outro lugar, elas vão agora para uma exposição em Florença. Então, estão fazendo uma turnê por lá. Casado e pai de uma menininha, ele agora planeja uma série de novos projetos que incluem livros, uma linha de joias em prata, estampas e até desenhos digitais. E segue produzindo como nunca ilustrações que encantam, alegram e enchem de esperança. O Felipe, que também é mais conhecido como El Gatito ou Gatinho em espanhol, adotou esse pseudônimo assim que passou a se dedicar exclusivamente à arte. O personagem está em telas, quadrinhos, ilustrações e diversas obras em galerias de arte no Brasil e agora também na Europa. Esse aqui, ó, foi o primeiro desenho do Gatito, que até hoje é guardado de uma maneira bem especial, com bastante carinho. Não foi assim uma pretensão do nome. Ele nasceu porque o gato e o cachorro, eles são seres muito queridos, então eu não ia colocar meu rosto ali. Hoje em dia a gente não pode parar, né? A gente está no Brasil e o Brasil requer trabalho, né? Bastante esforço, labor, enfim. E tem muita coisa saindo do forno. Tem de histórias em quadrinho a joias, enfim. E aí a gente vai surfando a onda.